Mas se não fizer não sei o que, não sou sua amiga. Temos uma missão. Peguei um recipiente pra colocar misturinha. Peguei todos os sovacos. Oi, gurias! Bom dia, tudo bem? Mais um vlog aqui no canal. Então, desde já se inscreve. Primeiro de tudo, nem começou o vídeo, você já dá uma força se inscrevendo. Quero muito, muito, muito fechar 100 mil aqui no canal, gente. 100 mil inscritos. Então, dá sua força, me ajuda a fazer esse canal crescer. É só se inscrever, gente, não custa nada. Clica no botãozinho aqui embaixo e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo que eu vou postar aqui pra vocês, tá bom? Hoje eu vou postar um vlog do meu dia a dia. E a primeira coisa que eu quero conversar com vocês, depois que vocês já se inscreverem no canal, ó, senão não sou amiga de vocês. Parece aquelas crianças, né? Se não fizer não sei o que, não sou sua amiga. Vocês sempre me pedem pra postar vídeo de vlog do meu dia a dia. Inclusive no vídeo passado. No vídeo passado não, no vídeo retrasado. Eu falei pra vocês que eu quero fazer um thumb todo dia em fevereiro. E eu tô super animada pra isso. E muitos de vocês pediram vlog, vlog, vlog. E eu amo gravar vlog, tanto que aqui estamos mais um dia. Só que querendo ou não, vlog de rotina é rotina. E acaba que às vezes a minha rotina é meio repetida. Acorda, toma café, de manhã trabalha, daí faz almoço, aí de tarde trabalha, de noite faz não sei o que e dorme, né? Acaba que é dia a dia, é assim mesmo, gente. Eu tento diversificar, eu tento mostrar coisas diferentes em cada dia, eu tento gravar vlogs em dias que eu faço coisas diferentes. Mas nem sempre, né, eu faço coisas muito diferentes em todos os dias. E aí eu queria saber se vocês querem que eu grave vlog mesmo assim, mesmo sabendo que é uma rotina e que as coisas automaticamente se repetem. Então, quero saber a opinião de vocês, o que, que vocês acham, porque se vocês olharem talvez para a rotina de vocês, vocês vão entender que acontece quase, né, principalmente dia de semana, quase todo dia, de segunda a sexta, basicamente a mesma coisa. Mas, enfim, quero a opinião de vocês aí, pra saber se vocês querem que eu continue gravando, ou vocês acham que não, que a gente pode mudar o formato do canal, falar de outros assuntos. Eu sou bem aberta ao que vocês quiserem. Deixa aqui nos comentários a sua opinião. E agora, gente, deixa eu até achar aqui, ó, meu pincel. Eu vou passar protetor no rosto agora. E vocês lembram, gente, daquela técnica que eu ensinei vocês de passar um protetor branquinho no rosto junto com a base? O que que eu tenho feito, gente? Quando eu passava só o protetor branquinho e misturava junto com a base, que eu vou fazer aqui pra mostrar pra vocês, acabava que ficava pouco protetor na minha pele. E a gente precisa aplicar 2 ml de protetor no rosto. Então, o que eu tenho feito? Duas camadas. Eu pego um protetor mais leve, que é um protetor mais assim, é o tanto, gente. Mas eu pego um protetor mais leve, que seja transparente, que seja em gel, assim, ó, que ele não fica pesado, tá vendo, ó? Ele fica transparente, então nem aparece. Não fica aquela camada branca na pele. Passa no pescoço, gente, pelo amor de Deus. Senão vocês vão ter carinha de 20 e pescoço de 70. Daí não dá, né, gente? Passou. Ele seca muito rapidinho. Esse que eu tô usando é o Biore Aqua Rich. Tem gente que tem pele muito oleosa e não gosta dele. Eu adoro. E aí o que eu faço? Deixo secar essa primeira camada de protetor. E aí eu venho com a segunda camada de protetor. Entenderam? Então aí eu pego mais um pouco pra misturar com a base, gente, e dar aquele contorno assim mais naturalzinho, sabe? Pra não ficar um contorno tão grosso. Eu gosto de usar uma base de cobertura alta, mas daí eu uso só uma gotinha, ó, pro rosto todo. Então fica super leve, sabe? Eu gosto demais. Quem me ensinou essa técnica foi a Paloma, Paloma Soares, vocês assistem? A gente é amigas, ela é uma querida e ela me ensinou essa técnica, eu amei. Ela tem um canal maravilhoso, se vocês ainda não conhecem, se inscrevam no canal dela. Mas é claro que todo mundo já conhece que a Paloma é maravilhosa. Eu vou passar aqui agora. Remember to wash your hands. Remember to wash your hands. Every time you've been around playing with friends. Remember to wash your hands. Remember to wash with soap. Remember... Bom, gente, essa é a dica, ó. Já fica uma pele super bonitinha, super uniforme. Ideal pra gente usar no dia a dia. Mas a técnica que eu aprendi com a Pá era de usar só um
só o protetor na hora de misturar com a base. E aí eu falei com minha dermatologista que eu fazia isso, e aí ela deu a dica de usar uma camada de protetor por baixo, porque ela falou, Tami, acaba que é pouco o protetor que você mistura na base. Você pode fazer isso, mas sempre com uma camada de protetor por baixo, porque aí a pele já vai estar protegida e você vai dar uma segunda camada de proteção com a base e com o protetor, né, por cima. Então agora eu vou terminar essa make bem rapidinho, só vou contornar aqui a sobrancelha e aí eu vou levar vocês lá pra lavanderia porque temos uma missão. Gente, eu tô com várias camisetas manchadas na axila, olha só. Aqui, ó, fica essas manchas de desodorante, né? Na do Bruno fica mais ainda, ó, porque é branca, né? Então, ó, aqui acho que dá pra ver bem. E aí eu tô com uma misturinha aqui, que eu vi que serve pra tirar essas manchas escuras de camiseta, ó. Essas manchas amareladas, coisa horrorosa, gente. Olha aqui, Jesus amado. Então eu vou fazer a misturinha e mostrar pra vocês. Então vamos lá, gente, coloquei vocês aqui em cima. Peguei um recipiente pra colocar a misturinha. Eu vou colocar sabão líquido, tá? Eu vou colocar um pouquinho de sabão líquido aqui na minha misturinha. Misturado com alvejante líquido, tá? Tipo esses aqui, ó, Vênus, tira manchas e tal. Tem que ser, os dois tem que ser líquido, tá? Ó, misturei os dois. E uma escovinha de dente pra escovar a mancha da axila. Vai ficar assim, ó. Tô misturando aqui as duas. E aí você vai misturar, misturar, misturar pra ficar bem homogêneo. E aí na mancha da axila, você vai passar vinagre. Então, vinagre de álcool, tá? Então eu vou passar o vinagre na mancha aqui da axila e depois eu vou escovar com a misturinha. Vou mostrar pra vocês. Acho que aí vai dar pra ver, né, gente? Então, ó, aqui tem a mancha. Então eu vou jogar vinagre aqui na mancha. To wash your soul. When you wash your hands after blowing your nose. Isso aqui do Bruno, gente, é uma camisa linda que eu dei pra ele da Dudalina. Primeiro Natal nosso eu dei pra ele essa camisa, mas manchou. Aí você pega a escovinha com a mistura. Remember to wash with soap. E aí eu vou deixar um tempo de molho, tá, gente? Deixar um tempo assim essa misturinha agindo nessa camiseta. Sempre uma escovinha de dente pra não danificar o tecido, tá, gente? E assim a gente vai seguindo nas outras camisetas. Gente, já preguei todos os sovacos. Todas as axilas, vou até deixar essa máscara minha que tá suja de maquiagem, vou deixar junto, porque agora eu vou colocar de molho, vou fazer aqui um balde com água quente, tá, gente? Então eu vou pegar água quente, vou colocar a mesma mistura, sabão em pó não, sabão líquido, junto com Vênus, vou colocar vinagre e também bicarbonato de sódio, tá? Que pra mim é a melhor receita que tem pra tirar mancha de qualquer coisa. Então tô esquentando uma chaleira de água, vou colocar aqui, mas gente, eu sempre coloco um pouco de água fria embaixo, porque se eu jogar água fervendo no balde, vai que derrete meu balde. Então eu coloco sempre um pouco de água fria pra fazer a mistura e depois eu acrescento a água quente. Pronto, gente, agora eu vou deixar de molho aqui por algum tempo, sei lá, umas 3 horas mais ou menos, e depois eu coloco lavar na máquina normalmente. Gente, deixei vocês em stand-by. Eu tava carregando a bateria da câmera enquanto eu tava fazendo as coisas no computador. Terminei de deixar as coisas aqui de molho e fiquei só no computador até agora. Antes eram umas 9:30 da manhã, agora já são 12:00, então esse tempo todo eu fiquei trabalhando no computador, fazendo as coisas que eu tinha pra fazer. E agora eu preciso fazer almoço. Na verdade a gente já tem almoço pronto, tem feijão, arroz pronto e também tem macarrão. Só preciso fazer um molho, então eu vou fazer uma carne moída com batata, porque aí dá pra comer tanto com o macarrão, tanto com o feijão e arroz, depende do que cada um vai querer. Porque assim, é restinho, né? Então tem um restinho de macarrão e tem um restinho de arroz. Então eu e o Bruno a gente sempre divide, assim.
assim. E agora eu vou fazer aqui então minha carne moída, vou colocar uma batata junto, que a gente adora comer carne moída com batata. E aí eu vou mostrando pra vocês. Gente, tá pronto o nosso almoço. Coloquei muito feijão, escorreu embaixo do arroz. Não gosto quando isso acontece. Vocês colocam o feijão por cima ou por baixo? Me contem. Eu faço uma caminha de arroz e coloco o feijão por cima. Aí aqui tem minha salada. Beterraba pro Bruno. E esse é o nosso... É, amor, beterraba pra você, cenoura pra mim. Mas eu tenho batata pra mim. Tá, uma batata não é vegetal. E aqui tem sempre alguém esperando pelo papá.